Ora boas, pessoal! Com quem então vocês achavam que eu já tinha falado todo o tipo de sotaques, não é? E toda a gente sabe que a forma de falar não depende somente dos sotaques. E por isso mesmo, hoje elaborei uma lista das várias formas de se falar em Portugal. Outra forma de se falar é a português até o canal, é modo de ironia. À semelhança do outro vídeo, eu mostrei-vos os vários tipos de sotaque que existem em Portugal. Mas claro que existem outras formas que não são propriamente sotaque, como isto. Ai, olha, a gente, o povo cigano, ai, que a gente sofre tanto. Ai, olha, já sei o que é que tu queres, não queres comprar cueca? Olha, última geração, ar-condicionado, não queres? Não? Ai, também não queres nada. Olha, já sei uma coisa que tem mesmo a ver com a tua cara. Relógio. Queres relógio? Não queres? Ai... Ai, que tu estás a abusar. E olha, queres o quê? DVD? Tony Carreira? Ah, última gravação? Não queres? Ai, a porra... Olha, passa para cá o micro. Ai, olha uma câmera aqui também para roubar. Pá, eu ouvi que ele falou em roubar, mas... Que rouba são estes? Temos de acreditar em Portugal. Portugal é um país que precisa de trabalho. Portugal é um país... Não me estou a sentir bem. Ai, meu Deus. Ai. Espera aí, não acabei o discurso. Claro que em Portugal, à semelhança destas pessoas, existem profissões que influenciam na forma de falar. E temos claramente o exemplo do desporto. E a seleção passa para o ataque. E Cristiano Ronaldo vai com a bola. Cristiano Ronaldo passa por um, passa por dois, passa para Éder. Éder trabalha no McDonald's. Éder vai fazer o Happy Meal. Éder vai fazer... Ah, fogo! Mas que horrível! O que é que achas disto, colega? Poxa, colega! E depois é que faz mal português, né? Nem percebi nada do que disseste. Pô, estás todo a Neymar. Obviamente eu penso que a seleção teve bem. A seleção teve bem. A seleção teve Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo teve a seleção. Eu penso que os jogadores tiveram com tranquilidade. Foi tudo com muita tranquilidade. A gente levou a quadra com tranquilidade. A seleção teve bem no Mundial. O Sporting não. O Sporting está castigado. O Sporting não joga no Mundial. Eu penso que quando és o melhor jogador do mundo, penso que as coisas acontecerem. Não é? Os gols são como a ketchup. Quando saem, saem todos de uma vez. Penso que a seleção jogou bem, apesar de estar com a posição do Real Madrid. Penso que a seleção foi boa. Penso que quando és o melhor do mundo, tens de usar o Nico Foreman. Não? E claro que não é só na área do desporto que encontramos outras formas de se falar em Portugal. Passo a citar também na área da religião, mais precisamente os padres. Oremos então pelo Senhor, que está ali embaixo a vender bolas de berlim na praia. Pois é, parece que a nossa paróquia foi assaltada aqui há questão de dias. Foi o coveiro até foi atrás dele. Ele chegou aqui e disse assim, eu cortava-o às postas. Eu acho que a gente tem o direito de vir aqui à paróquia. A senhora não acha? Hã? Hã? Eu acho que sim. A senhora não acha? É? Outra coisa que certamente já deves ter reparado é a forma como os jovens falam hoje em dia. Temos a parte dos rapazes. Yo boy, então como é que é, meu maluco da cena da street, meu? Então como é que estás fixe, meu? Ya, tá bué da fixe, eu vi-te lá no YouTube, pá, tu és mesmo bué da fixe, boy. Ih, meu, ganda cena. Oh, e lá vi o chinês, oh, olha, tu vais andar aqui se não botas ventas, cara. Oh! E das raparigas? Tsipo, lol amiga, tu nem sabes o que é que ele fez, Tsipo. Eu tenho 14 anos e ele acha que eu ainda sou uma criança, Tsipo. Lol, oh my god, ele era tão puff e agora é tão estúpido, tipo, bitch, eu não sou assim, já. Já sei amiga, olha, vamos mas é tirar uma selfie. Ai amiga, tão bom, tipo, és tão puff. Jean-Pierre, feita atenção, já te pode deixar ser p***, pá. E bem pessoal, este vídeo vai ficar por aqui, eu espero sinceramente que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o vosso gosto ou o vosso não gosto aqui em baixo para ajudar o vídeo e o canal. E subscreve ou inscreve-te neste canal caso ainda não tenhas feito, senão já sabes. Ai que eu sou tão cigano. Ai que sofro. E os meus primos, os meus irmãos, os meus pais todos tem vergonha de ser cigano. Ai! Ai, porra, que também não sei tocar nada.